Como faria para provar a temperatura da água em que vai dar banho em um bebê? Eu vou dar banho num bebê? É uma suposição. Ah, um supositório. Uma suposição. Isso. Como faria para provar a temperatura da água? Enfiando o bebê na água. Sem ter provado antes a temperatura? Isso mesmo. Eu enfio o bebê na água. Se ele ficar vermelho, é porque a água está muito quente, não é?